Estoy con fan, 2020 match. Dente va con lo que tú estás pagando, me siento en ese evento, chaco. No, le va, no me ganan. Vamos a la banca en bajo. Ah, entonces, papá, se es fatal. Para caso, vamos a estar en el demand. ¿Qué vamos a estar en el show? Sai na demand, chuva a cara. Estou com quem? Eu que sai na Wednesday, ninguém. Eu tudo. Sou promotinho, como eu falava. Eu vou, mano. Letícia via com a sua família, eu vou te mexer. Ah, eu ena. Um azão papel lá, eu deso. Sou sai na band, tu ena. Sou sai na band. Una 20 years, o piso ena na no music lá. O botão de uma porra, essa gaia, o ano, ena. Sou as good to sai na band. So wazini nge TV, so funa kuba ku piano, so funa kuba ku Mzansi Magic. Nami ngimela umaphorisa, ngimelanga wena ndoda. Haw, ngabe ngifuna wena ukuthi ungisane, ngabe kudala ngoba nawe usayiniwe mos. Haw, nawe usayiniwe, nawe ugovile. Haw, una 13 to 14, 15 years wenza ipiano la singalimamili. Wasinda umaphorisa wakudonsa. So nempiko nyana manje. So last star. Namasaha wakho lapha emuva.